Pessoal, vocês estão vendo esses utensílios aqui? Então, bolei aqui um jeito de derreter a cera para reaproveitar, né? Fazer cera alveolada ou trocar por cera alveolada. Eu tive essa ideia aqui, ó. Usei um caldeirão. Esse caldeirão aqui, ele é bem grande, né? Mais ou menos do tamanho daquele derretedor de cera que a gente vê aí nos mercados, né? Acho que é de uns 15 a 20 litros aqui. Acho que é 20 litros aqui. 20 litros. O que que eu fiz? Peguei, adaptei ali um bico. Levei ele nesse pessoal que mexe com panelas, né? Conserta panelas. Ali embaixo coloquei aquele parafuso numa altura ali de mais ou menos 2 dedos. É um parafuso brocante, pequeno. Coloquei 3 deles. Aqui, se girar, você vai ver mais um aqui. Voltando, tem outro ali. Ou seja, ele forma mais ou menos, olha lá, aqui dentro, não sei se dá para ver, ele forma um triângulo, forma uma base aqui, onde eu vou adaptar essa forma aqui que eu achei que é para pizza. Ela já vem toda furada e ela dá certinho aqui. Aqui, ó. Coloquei essa alça, né? Também lá no pessoal que mexe com panela. E ela vai aqui dentro, aqui, ó. Você se adapta ela aqui. E em cima dela vai a cera. Correto? Ali aquela panela de pressão velha, né? Ela tá até sem a borracha, mas pode usar a borracha também. Não tem problema. Você tira essa válvula aqui e adapta essa mangueira ali. A tampa é aqui, ó. Coloquei o pino também, igualzinho da panela de pressão, certo? E coloquei aqui uma alça para fechar. Aqui, ó. Comprei essas alças aqui para dar uma firmeza aqui na tampa. Do lado de cá, a mesma coisa. A tampa fica firme para segurar um pouco mais a pressão aí dentro, o vapor, né? Não tem pressão, vai ser mais um vapor aí dentro. Que vai aquecer a cera e vai sair ali, né? A conexão para levar o vapor é isso aqui, ó. Deixa eu ver aqui, eu tô com uma mão só. Mas vocês já entenderam, né? Esse é ligeiro aí. Tem muitos exemplos desses aqui aí na internet. Então você vai adaptar. Essa mangueira aqui é para alta pressão e alta temperatura. Não dá para ser outra, senão aqui, ó, vai uma alcinha ali, ela já entra apertado. Vai uma alça ali e essa aqui pega a tampa aqui e faz a mesma coisa. Você tira aqui essa válvula, é só levantar ela, o biquinho é o mesmo e adaptar essa mangueira aqui, ó. Por onde vai? Deixa eu tentar colocar aqui só para demonstrar. Aí, ó. Tá? E vai lá. Você enche aquilo ali de água, tampa, põe no fogo, né? Esquenta isso aqui, que vai produzir o vapor. E vai levar ele até a panela. E aí é só esperar que ele derreter, o vapor derreter a cera e ela escorrer ali embaixo. Olha, não fica barato, mas também não fica caro. Fica mais barato que o derretedor. E você pode comprar tudo isso aqui devagar, né? Compra a panela, depois você compra as alças. Depois você manda fazer o serviço, né? Essa conexão, essa solda aqui, né, no alumínio, né, eu levei nesse pessoal de panela que eles mexem, eles têm as manhas lá, né. Então, aquele derretedor eu acho que tá em torno de R$ 500, não é? Ou próximo disso. Isso aqui, ó, se não me engano, chegou a 300, estourando. Que a panela é quase R$ 200, né, esse panelão aí.
Aí compro essas coisinhas aí, né? Essas alças, essas mangueiras. Aí você tem que pagar para fazer esse serviço aqui, né? Aí chega mais ou menos isso. Aquela peneira de dentro, que é uma bandeja para pizza, né? É em torno de R$ 30. E eu acho que fica bom. Eu vou testar ela, depois eu mostro para vocês eu fazendo um serviço nela. Tá bom? É isso aí, é mais uma ideia, né? Não fica muito barato, mas eu tentei comprar o derretedor, ele sai caro, né? Que tem que pagar à vista e a parcelamento tem juro e tem o frete, né? Ia chegar aqui por R$ 600. Então metade do preço. Eu acho que vale a pena, né? É questão de usar mais a imaginação aí e fazer alguma coisa parecida. Tá bom? Um abraço.